Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, vou estar mostrando aqui a vocês uma forma de como você pode estar mudando o nome da sua rede Bluetooth no celular de vocês, pessoal. E bom, eu vou estar testando aqui no Redmi A2 e vou estar mostrando passo a passo para vocês de como você pode estar aí fazendo a alteração do nome da sua rede Bluetooth, certo? Então, sem muita enrolação, vamos para o vídeo. E bom, pessoal, para vocês estar mudando o nome da rede Bluetooth do celular de vocês é bem simples. Primeiramente, você vai estar vindo aqui nas configurações. Chegando aqui nas configurações, você vai estar procurando a aba de sobre o telefone. Vamos estar vindo aqui, já vai estar aparecendo aqui a opção. Então você pode estar clicando. E aqui, pessoal, vocês podem ver que a primeira opção que vai estar aparecendo é a de nome do dispositivo. Ah, mas eu apenas quero mudar o nome da minha rede Bluetooth. Aí vai estar mudando todos. É porque, bom, pessoal, no caso aqui do Redmi A2, caso você queira estar mudando o nome da rede Bluetooth de vocês, você vai ter que estar mudando o nome do dispositivo. No geral, pois se você vir aqui no Bluetooth, ativar a opção e tentar aqui meio que mudar o nome, ele não vai estar aparecendo a opção sim de mudar apenas o do Bluetooth. Então, no caso, você vai ter que estar mudando o nome do dispositivo no geral para depois estar modificando o do Bluetooth. Então, você vai estar vindo aqui na opção de nome do dispositivo, vai colocar o nome que você deseja até a opção ser mudada. Aí, ó, você vai estar vindo aqui, vai estar alterando o nome. Depois de confirmar, olha, já vai estar até notificando que quando você mudar o nome do dispositivo, ele vai estar mudando também tanto o nome da rede Bluetooth como o do seu ponto de acesso, que seria o seu roteador de Wi-Fi e o da sua rede Wi-Fi comum, certo? Então você vai estar confirmando aqui, nome mudado. Agora, se você vier no Bluetooth novamente, eu vou estar ativando e vindo aqui novamente. Aqui abaixo, o nome que ficará visível aqui para os dispositivos foi o nome que nós trocamos ali na opção de sobre o telefone. Então, caso você queira estar aí mudando o nome do Bluetooth de vocês, esse vai ser o processo. E o vídeo foi basicamente esse, pessoal. Espero que vocês tenham compreendido e gostado. E é isso, pessoal. Valeu!